Fala, galera, beleza? Fala, galera, beleza? Bem-vindos ao episódio final da montagem do motor do Supera. Estou aqui na Retífica Projeto com meu irmão, nosso professor Jairão aqui. Pra galera que curte o projeto do Supera e do Chevetinho, tudo que dá da Auto Super aqui, ainda não for inscrito no canal, já se inscreve aqui embaixo. Se você puder deixar seu dedo no joinha aí, esse trabalho inteiro, tudo isso agradece bastante vocês, beleza? Não sei se lembram que no vídeo passado a gente fez toda a montagem da parte de baixo do motor, beleza? Faltou a parte de cima, que é o cabeçote, tá? A gente tem aqui hoje dois cabeçotes, que na verdade são os dois grandes responsáveis por trazer performance para qualquer tipo de motor, tá? Não adianta você ter um motor grande e bonito na parte de baixo se você tem um nariz pequeno ou um pulmão pequeno aqui na parte de cima. Beleza? Jairão, aqui nós temos dois cabeçotes, certo? Sim, senhor. Temos o cabeçote Coscast e temos o cabeçote original da parte de baixo do motor que nós trouxemos aqui para o Jairo. Não parece, mas é aquele mesmo cabeçote, tá? Jairão fez a mágica dele, a gente vai falar o que rolou aqui. Mas enfim, esse cabeçote aqui, por que ele passou a não servir mais para o projeto? A gente vai mostrar para vocês hoje, tá? Isso daqui é um cabeçote tudo que dá. E a gente vai mostrar as diferenças de um cabeçote tudo que dá, nesse caso, para um projeto aspirado, para esse cabeçote aqui, que é um cabeçote agora reformado, lindo, bonitinho, com muito carinho, vocês vão entender o porquê, já superior também a um cabeçote original. Então aqui a gente tem tipo estágio 10, aqui a gente tem o estágio 1,5. Beleza? É mais ou menos isso. Mas vamos lá, vamos apontar aqui o porquê que a gente não usou esse cabeçote. Em primeiro lugar, taxa de compressão do motor. No nosso caso lá, a gente vai andar com turbão, certo? Certo. Turbão. Um só? Um só. Mas um só tá bom, tá bom. Pensei que era um pra cada cilindro. Aí um dia a gente chega lá, velho. Aí a gente chega lá. Vai pra 800 quilos que vai pesar o Super, velho. Tá bom, né, velho? Um só, roletado, da garra. Vai ter que colocar a turbina lá no porta-mala, então, pra poder socar a traseira. Vai ter um projeto desse muito em breve no canal, mas isso aí é outra história. Mas beleza, vamos lá. Aqui a gente tem os dois cabeçotes. Aqui a gente tem um cabeçote que foi faceado pra dar mais taxa de compressão com o pistão na parte de baixo lá do motor, certo? Os pistões estão aqui e o cabeçote vem aqui na parte de cima, certo? Quanto mais eu abaixo essa parte aqui, essa câmara de combustão, mais eu aumento a taxa de compressão do motor, beleza? Ou seja, esse daqui foi faceado bastante, foi tirado muito material dessa cara dele aqui, frente a esse daqui, ou seja, mais taxa de compressão. É aquela coisa que todo mundo fala, né? Eu queria rebaixar o cabeçote. É. Esse cara, ele não rebaixou o cabeçote. Ele cortou tudo que podia cortar do cabeçote. Esse cara, ele fez isso aqui porque ele precisava extrair cada pelo de potência. Minha galera sabe que para aspirado, cada pelo de potência custa. É muito fácil você perder 10 cavalos no aspirado, é muito difícil você ganhar um cavalo no aspirado. Fica muito nítido aqui quando a gente compara os dois cabeçotes. Lembrando que esse é o cabeçote que vai pro Supera agora, que veio do motor original, e esse aqui é o Coscast. Então você olha o nosso cabeçote aqui agora, você vê que ele tem aqui a parte já que foi planada aqui do Jairão, mas ele tem essa parte grosseira aqui ainda, que é do casting original do cabeçote. Olha quando a gente compara com o Coscast aqui. Nem existe mais esse levante aqui, não existe mais essa rodinha aqui. O negócio já vem e ficou quadrado, de tanto que comeu aqui, tanto que baixou. Outra forma de a gente perceber isso daqui, voltando para o nosso cabeçote, olha a distância que a gente tem da válvula de admissão aqui para a lateral da camisa qual é o nome disso aqui, dessa parte aí? Da câmara de explosão. Da câmara de explosão aqui. Olha a distância que tem da válvula para a câmara de explosão aqui no nosso original para esse do Coscast. Ele chega até a comer aqui o redondinho, tá vendo? Ou seja, isso aqui indica que o cabeçote foi bastante baixado, cara. Infelizmente, esse é o único motivo que a gente não vai poder usar esse cabeçote. Que turbo e taxa de compressão alta não são os melhores amigos. A gente não pode elevar muito a pressão de turbo, porque senão dá pré-detonação. A taxa de compressão é tão alta que quando ele estiver subindo, comprimindo o ar, a mistura de ar e combustível, ele já explode essa mistura, mesmo sem a centelha da vela, que é um perigo. É, Lucas, aqui é o seguinte, essa peça aqui, que é a original, que vai ser do seu motor, vai ser colocada no Supera. Você nota que ela tem as galerias de águas todas abertas, todas normais. Sim. Tudo preservado conforme o fabricante projetou e desenhou e tá aí, né? Pra ter troca de calor. Nesse outro caso aqui, que é o tudo que dá, o cara já tampou todas as galerias, ó. Não tem mais nenhuma galeria de água aberta, nem aí, nem pro lado de cá. Ou seja, não precisa circular água. Ou seja, o cara não usava refrigeração. Isso aqui era um carro de arrancada. Era um carro de arrancada, então na arrancada o cara quer saber só de 200 metros. É isso. Senão o motor esquenta, tá? Exatamente. A gente até fazer os furos, a gente até sabia disso aqui. A gente até fazer, refurar isso aqui e tudo mais. Mas depois que a gente mediu a taxa de compressão, infelizmente a gente não vai poder usar esse cara aqui agora, tá? Bom, galera, então vamos para outra diferença, cara.
gritante aqui entre os dois cabeçotes e essa sim reduz performance num caso se a gente fosse manter uma preparação aspirada. Já que a gente vai ter uma preparação turbo, isso não afeta tanto. É o tamanho aqui dos dutos das entradas de admissão. Aqui no nosso cabeçote original, olha o tamanho que ele é. Ele é bonitinho. Aqui o Jairão fez o trabalho, por isso que eu falo de 1.6, que aqui ele fez toda uma parte de polimento, tudo mais bonitinho, ainda deixando aquela rugosidade que é bom para ter aquela turbulência entre combustível e ar, para ter a atomização aqui dentro da câmara de combustão. Mas olha o tamanho da diferença para o de admissão aqui do Coscast. Ele é muito maior. Ele chega a ser 5 milímetros maior, ou seja, ele admite muito mais ar. Para um motor naturalmente aspirado, puxando ar, quanto maior esse duto, melhor, beleza? Bom, agora vamos falar de escapamento, galera. E aqui também, mais uma vez, dá para ver nitidamente a diferença, velho. Olha isso aqui. Aqui o nosso cabeçote que a gente vai usar no motor do Supere, tá? Ó, dá pra você ver que o escapamento, ele, aqui sim foi feito um trabalho lindo e maravilhoso, Jairão, de polimento. Essa parte pode ser o mais lisa possível, que só melhora a performance. Mais rápido saindo os gases daqui de dentro, melhora pro motor. Olha o tamanho do Coscast pro tamanho desse que a gente vai usar. Gritante a diferença, né? Surreal. Bom, tudo isso aqui resulta em menos potência? Se a gente fosse usar um projeto aspirado, com certeza. Principalmente porque aqui a gente tem um comando muito mais agressivo, cara. Se você vê a diferença do levante do comando aqui, ou seja, quanto mais ele empurra a válvula de admissão, de abertura de válvula de admissão, e o quanto dura o tempo dessa válvula de admissão aberta, é muito maior. Mas se tratando de um projeto turbo, que a gente vai estar empurrando esse ar, não vai ter que ser admitido, ele vai ser empurrado para dentro, isso não faz tanta diferença aqui. Mas estamos em busca de uns comandos legais para turbo para esse motor aqui. É basicamente isso, né, Jairão? Se alguém souber aí de uns comandão bravo, quem tem, liga para nós. É isso. Bom, agora vamos acompanhar um pouquinho do processo aqui do Jairão, o trabalho do Jairão em cima desse cabeçote aqui. Vamos montar ele. Com ele montadinho, a gente vai para outra sala. Aí eu deixo o professor falar, porque eu precisei muito falar todas essas coisas aqui. Eu tô com a garganta ruim. Beleza, é isso aí. Bora montar esse cabeçote, galera. Valeu. Vamos lá. Bom, galera, é o seguinte. Então aqui a gente tá com o casco. Cara, você viu que eu estudei? Isso aqui é só o casco, tá? Isso aqui não é um cabeçote. O cabeçote quando ele tá completo, bonitinho. Não fiquem tristes. O nosso cabeçote é lindo, é maravilhoso, é espetacular. E eu prometo pelo menos 600 cavalos, velho. Se vier 600 cavalos, a gente fica feliz. Lembrando que o carro pesa 800 quilos. Se não vier 600 cavalos, a gente vai ter uma fase 2, eu prometo pra vocês. Ô, se vier 600 cavalos, vai ser pau na S3. Mas se vier 600 cavalos, velho, vai ser... Deus me acuda, velho. Me protege que eu sou pai, velho. Pelo amor de Deus. Vai ter airbag? Vai ter, velho. Vai ter airbag. Depois eu mostro o tipo de airbag. Mas enfim, vamos lá, galera. Então temos aqui o casco. Eu vou pedir pro professor Jairão aqui mostrar pra gente o que vai compor esse cabeçote. A única coisa que já tá aqui, que não tem como a gente mostrar, é isso daqui. Isso daqui é o famoso... Guia de válvula. Aqui, ó. Bota aqui, mira aqui. Bota aqui em cima. Isso. Esse cara, ele vai aqui dentro, colocado aqui, que ele vai ficar guiando a válvula. Ela vai subir e descer, a válvula vai ficar subindo e descendo aqui dentro, que é o guia. Por isso que se chama guia. Porque é o que leva a válvula pra cima e pra baixo, pra ela descer na posição e voltar na mesma posição. Beleza. Então, essa pecinha dourada, ela já tá aqui dentro do cabeçote, certo? Essa pecinha original de fábrica, ela é escura. Ela é de ferro fundido. Tá? Agora ela foi tirada e colocada em bronze, porque bronze é um material que mais lubrificante, que tem mais lubrificação, suporta mais calor, mais temperatura e mesmo assim ele ainda continua lubrificado. Beleza, Felipe, fica uma dica pra você aí, tá? Vamos botar algumas coisas de bronze, beleza? Pra você. Então tá, então, aqui, vamos ó, lá. Vamos lá, como é que monta o cabeçote? O que faz parte do cabeçote? Lá embaixo vai esse cara aqui, lá embaixo agora, assim, ó. Tá. Ele vai ficar exatamente dessa forma aqui, entendeu? Aí depois nós vamos colocar esse cara aqui, ó. O famoso? Isso aqui é o retentor de válvula. Beleza. Se o cara tá fumando, pode muito bem ser esse cara cansado. É esse cara aqui que tá. Aí esse cara ele vai ser encaixado assim, ó. Beleza. Bota um pouquinho de força e pronto. Fechou. Tá? Nessa daí ele já passou um pouquinho de óleo na válvula. E já colocou a válvula aqui. Pronto. Então, beleza. Aí ele tá lá com isso aqui montado, certo? Certo. Opa. Isso. Fechado. Dá pra ver direitinho que isso aqui é exatamente o negócio que faz separar todo o óleo que tá aqui em cima, não descer pela válvula, passar aqui pelo negocinho. Qual é o nome? Eu sempre esqueço. Guia de válvula. Pelo guia de válvula e cair lá dentro da câmara de combustão fazendo seu carro fumar. Por isso, quando seu carro tá fumando, pode muito bem ser essa pecinha de borracha aqui que esteja ressecada. Isso. Aí depois vai vir a mola. A mola, beleza. Tá aí a mola. Isso. E aí depois vem o chapéuzinho com as duas travinhas. E vem as duas travinhas aqui. Exatamente. Beleza, a mola já vai ficar tensionada. É, que na verdade meu dedo desceu bastante aqui, mas isso aqui vai ser assim, né? Ó. Ah, tá. Sim, tá? Sim, aí beleza. Aí tensiona a mola, vem,
e passa as duas travinhas, que são essas pequenas garotas aqui. Beleza, e vem o comando e bate aqui em cima do quê? Do pratinho? É, vai vir um tucho aqui, né? Ó. Um tucho, tá, vem isso daí, ó. Vem aqui, exatamente. Beleza, fica daí tudo o comando fica girando e batendo nisso aqui e a válvula fica abrindo, indo pra cima, pra dentro, pra cima e pra baixo, é isso? Exatamente. Tá indo pra cima e pra baixo, meio estranho aqui, desculpa essa... Pra baixo e pra cima. Ou pra baixo e pra cima, tá? Ou pra cima e pra baixo, tanto faz, daí você decide. E fica abrindo e fechando, entrando combustível, saindo escapamento, entrando combustível, saindo escapamento. Exatamente. Beleza? Bora montar agora pra valer? Então qualquer dúvida que vocês tiverem aí, espero que tenha dado pra entender, se não deu... Comentem aí nos comentários, tá, o que vocês têm de dúvida. E se vocês acham que essa configuração aqui de cabeçote, a gente vai chegar nos 600 cavalos, tá? Eu posso garantir que sim, velho. Vamos fazer de tudo, torcer a porca, tudo que dá na GTX, na Garrett lá, e vamos ver o que vai vir. Bom, vamos montar agora pra valer esse cabeçote e levar ele pra salinha da montagem de motor, malandro. Bora! Vamos lá! Bom, galera, é o seguinte, estou aqui já agora dentro da salinha de montagem de motores aqui. Estamos com a parte de baixo do bloco aqui montada, né? O famoso short block. Ele está montado desde aquela época que a gente voltou aqui na semana passada? Não, na verdade ele foi desmontado e remontado pelo Jairão fora das câmeras. Por quê? Porque nesse meio tempo a gente optou por fazer os famosos O-rings, tá? O que são os O-rings? São esses anéis aqui de cobre, tá? Que eles são responsáveis por manter toda a compressão dentro do cilindro. Muita gente que já teve carro... Ah, você ficou lindo. A Jaira fica doando. A Jaira é adepta dos O-rings, velho. Muito bem. O Felipe também tem O-ring. Mas enfim, agora, brincadeiras à parte, vem o cabeçote aqui em cima e ele achata essa argola aqui de cobre entre o cabeçote e o bloco. Ou seja, vedando de forma, cara, permanente... O cilindro, tá? Com a câmera de combustão ali do cabeçote. Não vaza nada para os lados. Muita gente já teve problema de junta queimada nos turbos, porque é tanta compressão aqui dentro, do cilindro e do cabeçote, que ele empurra a junta, que é o material mais molinho. Então, nesse caso, a gente bota aqui o O-ring, ele tem um jeito facinho de colocar aqui, uma forma certa. Cadê o ladinho dele aqui? Vai, Jairão, quero ver se seu óculos está de boa. Ah, então, ó. Aqui eu já achei, ó. E ele encaixa nessa cava feita aqui no bloco, esse ó. Aqui vem para cá. Beleza, um já foi. Na mão aqui, por enquanto. Daí esse aqui são os dois. Ele tem tipo um chanfradinho de um lado e um chanfradinho do outro. Esse lado não tem chanfrado. Esse lado tem chanfrado, esse lado tem chanfrado. Então vamos lá aqui. Puta, quebrei. Imagina, o cara quebra o marinho. Você, tudo pode. Ah, sacanagem, Jairão. Pô, não... quem vem quebrando as coisas ultimamente é o Felipe, velho. E aí? Beleza. E agora? Então aqui os olhinhos estão no lugar. Agora vem a junta. Essa junta aqui, cara, tem muito polishop, né? Essa junta, na verdade, só vai servir para vedar... Água e óleo. Água e óleo, exatamente. Jairão, eu tô falando demais, você recebeu outra mensagem, Jairão. Então vem aqui, ó. Beleza. Agora nós vamos colocar o cabeçote aqui. Cadê ele? Ah, o cabeçote tá ali, ó. Não é melhor a gente botar os prisioneiros e depois botar o cabeçote? Opa, é mesmo, tem razão. Ó. Caraca, velho. Corrigiu já, não, velho. Por favor, velho. Bota um slow motion. Bota uma câmera lenta de eu fazer isso aqui. Vou guardar pra mim. Ó, isso aqui, forjados, tá? Prisioneiros forjados. Isso aqui vai receber bastante torque daqui a pouquinho. E vai até qual altura, Jairão? Vai até ele encostar. A gente vai utilizar o máximo de rosca que o bloco pode oferecer. Outro problema do Felipe, cara. Outro problema do quê? Do Felipe, cara. Por quê? Rosca, né? Ah, ele tem problema com a rosca? Tem, cara, infelizmente. Ô, Filipão, que história é essa aí? Qual que é aquele negócio que você faz lá pra recuperar a rosca? O helicóio? Helicóio. O Felipe tá precisando de helicóio. Tá com a rosca solta. Tá tranquilo, velho. Essas horas você deve estar fazendo vários nada aí. São 7 horas da noite. Jairão, seguinte. Temos aqui, então... Tudo certinho aí? Tô conferindo aqui, né? A junta aqui, não é. Aqui. Isso, é isso aí. Olha que o peso. Beleza. Qual que é o lado que vai o cabeçote? Ele vai assim, ó. Plau? Então vamos lá. Então, deixa eu inverter aqui assim. Assim, assim. Pra mim poder guiar pelos... Por eles aqui, ó. Isso aí. Deixa eu ver. Tá colocado.
Olha lá. Cresceu, tá crescendo. Já tá crescendo. Já tá crescendo. Bom, galera, então aqui a gente tem o cabeçote agora, já acoplado aqui ao bloco. Agora a gente vai montar a parte de cima do cabeçote, fechou? Vamos montar os comandos e tudo mais. Pra galera que perdeu, cara, a galera que pousou nesse vídeo aqui, galera que perdeu o processo de montagem do bloco aqui de baixo, que a gente botou as bielas, os pistões, os anéis, explicamos tudo mais que acontece aqui embaixo, depois você clica aqui e assiste esse vídeo, beleza? Fechou? Vamos continuar. Oh, é muito legal, é muito satisfatório fazer serviço de... Não, fazer... O mais gostoso não é montar. É o quê? É mais gostoso é dar uma partida e... Não, sem dúvida. Mas é satisfatório você ver a peça depois do processo de retífica. Ah, o negócio fica novo, velho. É porque talvez eu já esteja meio que calejado de tanto fazer um isso. Um pouco, então, né? Talvez um pouco. Quantos anos de retífica, Jairão? Ah, cara, eu tô desde os 15, 16. Putz, cara, já tem 48 anos de retífica? 48 anos. Perfeito. A última? Ah, deu certo? Perfeito. Com esse barulho aqui, eu falei, não acredito. Foi perfeito. Galera, aqui no cabeçote, tá? Só lembra aquele negócio que o Jairão explicou ali na mão? Todas aquelas peças que iam assim, em cima do corpinho da válvula e tudo mais ali? Elas já estão aqui, tá? E presas, tá? Tudo bonitinho. Agora vem a peça, vem a mágica, né? Olha lá o que eu ganhei lá hoje, olha lá. Ó, olha lá. É. Ganhou um presentinho, velho. Pô, mais do que merecido, velho. Mais do que merecido. Aê! Porra, velho. Agora eu vou te falar uma coisa. Eu vou te falar uma coisa, eu sou um cara um pouquinho ignorante, então eu vou dar mais um totozinho de nada, só pra ter certeza, ó. Beleza. Ó, eu costumo fazer assim ainda, ó. Pronto. Beleza. Tá vendo, ó? Um, dois... Ah, isso eu não sabia, velho. Não, é... Quando ele estrala e você dá mais um totozinho, ele vem? Vem, lógico que vai. Olha lá. Só pra mim, digamos que deu. Não sei se vocês perceberam, ele tá fazendo exatamente a mesma força que eu fiz e um pouco mais e tá de boa. É digamos assim, é 10 quilos bem caprichado, sabe? Tá. Olha lá. Ah, vamos botar 12 então, pô. Não, 12 é o número do azar. É? É. Eu sabia. O pessoal costuma dizer que o torque ideal é meia volta antes de disparar. Isso é muito bom. Isso é muito bom. Vamos. E agora, Jairão? Agora temos aqui um cabeçote muito bem vedado com o bloco. O que a gente faz? Agora nós vamos colocar os copinhos, os tuchos, beleza. Depois os comandos, depois nós vamos apertar os comandos. Então primeiro nós vamos... Vocês vão ver, pode, vai mandar, manda ver. Vocês vão ver hoje o porquê que eu não posso ficar dando no two-step do Subaru, com a história do copinho, logo mais. Aff, Maria. Galera, aqui temos um copinho, vocês conseguem ver aqui, ó? É um tucho hidráulico nesse caso, é um tucho hidráulico. Certo? O do Subaru é um pouquinho diferente que o do Subaru, o que realmente que acontece? É um copinho. Isso daqui, ele vai aqui, ó, na cabeça da válvula. É cabeça da válvula isso aqui ou a cabeça da válvula é o outro lado? É, na verdade a gente mede a cabeça da válvula seria o outro lado. O outro lado. Isso aqui é o que da válvula? Isso é o pezinho. É o pezinho. Eu ia falar outra coisa onde termina, mas enfim. Isso aqui é o pezinho da válvula, beleza? Isso aqui fica em cima e o comando vai ficar batendo em cima disso aqui, empurrando a válvula para baixo toda hora e a mola volta para cima. Então o comando empurra, a mola volta para cima. O comando empurra, a mola volta para cima. Beleza. Qual que é o problema do Subaru, galera? Aqui, ó, onde está isso aqui é liso, é material puro. Aqui no Subaru ele vem uma pastilhazinha aqui, ela entra uma pastilhazinha aqui. Igual do AP. E o problema disso aqui, quando você dá no two-step, esse negócio vibra e essa pastilha meio que solta aqui do copinho e o comando vem e bate nesse negócio com a pastilha meio solta. Quebra a pastilha, voa a pastilha para tudo quanto é lugar dentro do seu motor. Ele fala isso porque ele conseguiu fazer isso com o Subaru. Pouquíssimas quilometragens. O Everton devia trabalhar com você com uma cinta. Velho, como não ou fazer então aquela maquininha de choque de você, velho, sabe? Como não fazer two-step? O Everton o mais legal é chegar o turbo e fazer two-step. Everton, você vai pro céu, viu, Everton? Ou se vai direto. Vai pro céu. E agora, Jairão? Agora todos os copinhos, tochinhos. Tem ordem? Não. Então vamos lá, partiu o copinho. Não porque é hidráulico. Se ele fosse de regulagem, termina. Bom, vamos lá. Jairão, vamos montar o comando. Como é que você sabe qual o comando de escapamento e qual o comando de admissão? Nesse caso aqui é muito simples porque esse cara aqui tá me caguetando aqui tudo aqui, ó. Vai um sensor aqui atrás, né? Então já tem um alojamento para isso.
Se tá? não tivesse. Se não tivesse, ia ter o furo e a rosca aqui, ele teria o... Entendeu? Não dá pra ver ele, a diferença no Em no alguns visual. Casos, você vê pela altura do câmbio. O câmbio de admissão sempre é maior do que o escape. Faz todo sentido. Porque ela tem que ficar mais tempo aberta pra... Exatamente. Pra admitir mais ar. Exatamente. Velho, esse é meu primeiro comando, já acredita que eu monto no carro? Né? Cara, você, eu não te dei, não falei nada, mas você montou certo, ó. Por quê? Aqui, ó. Eu sabia. Lógico que você sabia. Esse cara vem pra cá. Velho. Deixa eu colocar mais uma gotinha de óleo aqui de nada. Só pra garantir. Ketchup. Oh, esse óleo é uma fortuna, tá? Só vocês saberem. E foi o Laerte que me deu. Se o cara aí cortar, eu vou furar. Não corte, editor. Valeu, Laerte. Obrigado. Capa de comando. Ele não me deu só um desse, ele me deu 8 desse. Porra, Laerte, a gente te ama, mano. Bom, galera, então aqui agora a gente tá colocando as arruelas, vamos vir com as porquinhas, cara, motor limpo, lindo, tudo novo, até, cara, até os colômetros aqui, mano, capinha, eu sempre esqueço, os mancais aqui, as capinhas de mancal aqui, lindas e maravilhosas, vamos só colocar as porcas, torquear certinho e botar a tampa de válvula, velho, fechou. Bonito, bom, né? Bonito, lindo. Bonito, galera, tudo aqui, ó, apertadinho, torqueadinho, coisa linda, falta agora... O toquezinho final que a gente vai colocar a tampa de válvulas aqui. Cadê a tampinha com a junta nova? Essa criança aí? Aqui, ó. Tava encardida, hein, Lucas? Cara, isso aqui tava nojento. Aqui atrás dessa capa, galera, tem uma... Tinha tudo uma crosta, cara. Um monte de... Qual o nome? De borró mesmo. Velho mesmo. Não. É um colesterol de motor. Exatamente, cara. O Jairão tirou, limpou tudo. Aqui a juntinha nova, zeradinha. A gente vai montar isso daqui agora aqui só pra fechar o motor. Mas a gente vai tirar de novo no Auto Super lá pra pintar essa tampa depois, tá? Ela já tá jateadinha, tudo certinho. Aqui foi. Daí vem outras coisinhas que não chegaram ainda, que vem umas poliazinhas e tudo mais. Mas é isso. Bom, galera, motor do Super montado. Jairão, obrigado, irmão. Muito obrigado. Galera, pra quem perdeu ou quer ver a lista desse carro aqui no canal, depois, clica aqui, ó, bem aqui na minha cara aqui. Na verdade, clica aqui na minha cara aqui. Ver a lista do Supere. Pra galera que é membro do canal, depois dá umas risadas aqui com os erros de gravação. Pra você que não é inscrito, clica na bolinha aqui no meio, beleza? Curtiu? Curte aí, compartilha com a galera. Logo mais, isso aqui vai estar no Supere gerando muita alegria pra todo mundo, beleza? Muito obrigado a todo mundo. Fiquem com Deus. Até a próxima. Valeu! Tchau!